Olá meninas e olá meninos, tudo bem? O vídeo de hoje é como fazer ovo no micro-ondas. Quando eu não sabia fazer essa receita, ovo no micro-ondas, hoje vocês vão aprender a fazer ovo no micro-ondas. Quando eu não sabia fazer ovo no micro-ondas, eu achava inacreditável, porque eu só achava que só fritar, né? Mas vocês vão aprender a fazer ovo, que é ovo no micro-ondas. Vamos lá? Gente, você vai precisar de manteiga. Aí eu mostrei a marca, a gente não sabe lá, tá? Mas eu mostrei a marca. É manteiga ou margarina. Eu estou usando margarina. Mas pode colocar um patinho. Prato. O prato tem que ser de vidro. Não pode ser de alumínio. Ovo. Claro, né? Colher. E sal. Olha que lindo esse potinho, gente. E sal. Vamos lá. Você vai pegar aqui, ó. Vai levar o prato no micro-ondas, o prato sem nada, ó, tá sem nada. No micro-ondas por apenas uns 30, 41 minutos. Uns 41 minutos. Aí eu pronto pra vocês. Gente, eu falei 41 minutos. É segundos, tá? Uns 39 segundos, uns 41 segundos, tá? Gente, você também vai precisar... Ó, o prato tá quentinho que eu coloquei no micro-ondas. Também vai precisar do guardanapo, tá? Gente, agora você vai pegar a manteiga. Vai colocar assim, ó, mais ou menos... Assim, olha. Ou mais de manteiga. Mais ou menos assim, gente, de manteiga. E ela, como o prato tá quente, ela vai derreter. Tem que esperar ela derreter. E olha, gente, se você colocar ela só em um lugar e ela só ficar derretida só em um lugar, aí você dá uma espalhadinha, tá? Porque tem que ficar espalhado em todo lugar, senão não vai, tá? Pera aí. Gente, tá aqui, ó. Gente, tá derretendo aqui. Gente, eu tô postando vídeo quase todo dia. Bom, ontem eu não postei, né? Porque eu tô postando vídeo quando eu tenho ideias pra fazer vídeo. E quando dá, né, gente? Não é toda vez que eu lembro de fazer vídeo e não é toda vez que dá pra fazer vídeo, né? Gente, pronto. Estou espalhando aqui. Aqui, ó. Pera aí. Vou pegar o celular e mostrar, que é melhor. Estão vendo? Tá tudo derretidinho. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tá derretido. Daí. Pronto. Agora você vai pegar o ovo, vai quebrar ele numa vasilhinha, que é melhor, tá, gente? Quebrar numa vasilhinha. Porque vai que tá estragada, estraga, né, gente? Então quebra numa vasilhinha. Eu particularmente adoro ovo. Jogar ali a casquinha. Agora você vai colocar o ovo aqui, ó. Pera aí. Tá aqui no prato. Aí você vai pegar... Peraí, deixa eu fechar aqui a margarina. Você vai pegar o sal e vai colocar. Gente, mesmo com o gosto da margarina, se você não pôr sal, vai ficar sem gosto, tá? Então põe sal. Que é melhor, né, gente? Agora, você vai pegar um prato, vai pôr ele no micro-ondas e vai deixar em torno de uns... Ó, se você quer que a gema fique mole, deixa uns 41 segundos. E se você quer que a gema fique durinha, você deixa uns 1 minuto. 1 minuto, tá, gente? No máximo. Ó, gente, eu vou deixar 1 minuto, porque fica mais gostoso. Como a gema mole, não fica tão gostoso, sabe? Parece que tá cru. Então eu vou pôr com a gema dura mesmo. Vou deixar 1 minuto. Vamos lá, vou pôr aqui no micro-ondas. Ô, gente, quando você estiver fazendo isso, faz com o responsável por perto. Minha mãe está por perto. Mas é porque eu já sei fazer isso, tá, gente?
Eu já fiz isso várias vezes, essa receita, e deu super certo. Então, por isso que eu estou fazendo sozinha. Porque senão não estaria fazendo sozinha. Aí minha mãe estaria aqui do meu lado, né? Desde a primeira vez que eu fiz. Gente, a primeira vez que eu fiz, eu esqueci de botar sal. Aí eu falei assim, nossa mãe, tá com gosto de nada. Aí minha mãe falou assim, você esqueceu de botar sal? Aí eu falei assim, esqueci de botar sal. Gente, não reparem a minha unha. Talvez esse barulho mesmo, é normal, tá, gente? Pode esse barulho. Ah, gente, quando ele já estiver pronto, você vem com um garfo e dá uma espetadinha na gema. Se a gema for dura. Porque tem vezes que dá um estouradinho, mas é assim, normal, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Se ficar, né? Vou guardar ali as coisas enquanto está ali no micro-ondas. Gente, já saiu. Agora eu vou tirar ele do micro-ondas. Já deu um... Tá com uma cara de bom, gente. Peguei aqui o guardanapo. Vou tirar com o guardanapo, que é o prato quente. Gente, tira com o guardanapo, tá? Porque o prato sempre fica bem quente. Pegar aqui um garfo e uma faca, né? Peguei um garfo e uma faca do cabo amarelinho, Agora eu vou cortar. Gente, peraí, eu vou mostrar pra vocês. Vou colocar a câmera aqui. Vou colocar a câmera aqui. Sai, mosquito. Mosquito chato. Gente, talvez corte minha cabeça, tá? Mas eu coloquei aqui nessa posição só pra mostrar o ovo mesmo. Furei a gema, não estourei. Gente, quando eu falo estourar, faz um... assim, ó. Assim, mas é normal, tá? Olha. Tá ótimo, tá bom. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente, eu tô vendo aqui tá furadinho, que eu dei a furadinha pro garfo. Olha, ficou assim, uma delícia. E eu vou pegar ali o pão, que eu vou pôr no pão. Peraí. Gente, eu peguei o pão, né? Eu comecei o pão. Aqui, ó. Já até forrei aqui com a toalhinha, olha. Eita, peraí. Já até forrei aqui com a toalhinha, né? Porque eu vou cortar em cima da pia. Só pra não sujar, né? Agora eu vou cortar aqui, pegar meu pão. Gente, sempre quando eu faço vídeo pra memória, peraí, deixa eu pegar aqui, senão eu faço barulho. Sempre quando eu gravo vídeo, que nem esse daí, eu gravei, terminei de gravar, vou postar no canal e vou apagar esse vídeo da galeria. Por quê? Porque aí enche a memória e aí não dá pra eu gravar, né, outros vídeos pra vocês. Aí tem que ficar apagando um monte de coisa e mesmo assim não dá. Então aí eu termino esse e já apago. Pronto, cortei. Eu não cortei muito bem cortadinho, né, porque aquilo ficou, mas cortei. Eu vou pegar aqui o ovo, né, pra mostrar pra vocês. Vocês devem estar curiosos. Por esse pão daqui que tá ocupando muito espaço. Tô empurrando ele aqui, tirando ele daqui com o garfo. Gente, e se você que tem... que não pode mexer com fogão, essas coisas, é menor de idade, sua mãe não deixa, você não pode mexer com fogão, essas coisas, sabe? Fritar ovo. E adora ovo. E quando quer comer, não pode comer agora porque não dá pra mãe fritar ovo, moço. Pai, não sei, porque aquela hora não dá. E tem que ficar esperando. Agora se você fazer desse jeito, dá super certo. Olha, gente, o ovo aqui. Vou colocar no pão. Viram? Agora você vai pegar, vai fechar aqui com o pão, né? Com pão. Tá difícil esse negócio de fechar.
esse daqui, o prato como ele for desse jeito, é ruim lavar na hora. Então, tipo, enquanto você estiver comendo, você